até São Joaquim. Aqui nós estamos São Joaquim aqui. Somos do Ceará, Pernambuco, Maranhão, todo mundo aqui. E o que que fez aí, ó? Nós somos do Pará. Estamos aqui trabalhando na Camargo Correia, né? Recife, Pernambuco! E o privilégio desse é nós! Valeu, aí, aí, olha! Vai, galera, aí! Ô, caramba, o que que nós temos aqui hoje? Hoje estamos nevando! Nevando na cidade! Chegou a neve tão esperada, né? É verdade. Rapaz, não tá nada. Olha o Olaf. O Olaf veio. Olaf. Agora o Olaf tem braço. O Olaf veio junto, você vê. Nós somos de Brasília curtindo a neve em São Joaquim. Já fez um boneco de neve aqui? Aham. Uhum. Eu sou Joaquim, só que eu moro em Urubici. Tá. Eu vim visitar meus pais no final de semana. Eu tinha prisão de gelo, né? Fiquei pensei, vou ver se. Esse gelo aí. Neve aqui na cidade de São Joaquim.
28 de junho de 2021. Vale do Cruzeiro. Recoberto aqui por uma fina camada de neve.